Oi pessoal, no vídeo de hoje eu vim personalizar, né, mais uma lembrancinha para a festinha no tema cassino. Dessa vez é o mini baleiro, ó. E o mini baleiro ele foi personalizado no tema bingo, tá? Para isso eu vou estar usando o mini baleiro, né? Claro. Vou estar usando essa fitinha washi tape, né? É verde. Ela já é diferente da outra que eu venho mostrando para vocês, ó, nos outros vídeos, tá vendo? Ela tem uma estampa um pouco diferente, tá? Então, esse aqui é o que eu tô usando no mini baleiro. Eu vou usar uma cartelinha de bingo. E aí, eu tô usando o cortador, porque eu tenho. Mas se vocês não tiverem, vocês podem desenhar aqui, ó, com o lápis, a tampinha e recortar na tesoura. Pra mim é porque ele é mais prático cortar assim, tá? E tô usando as pecinhas do bingo. Gente, para montar esses bingos aqui, eu tive todo um cuidado de procurar a cartela e procurar os números que tem na cartela, tá? Ó, 72, 89, 15, ó, e 52, tá? Então eu fui tendo esse cuidado para procurar, né? Mesmo que não apareça, mas. Ó, se eu cortar aqui 52, não aparece 89. Se eu cortar aqui 89, não aparece 52. Então, eu vou cortar assim, tá? E eu vou cortar aqui, ó, pra aparecer o 15. Então, assim, tá? Então, ó, uma cartelinha dessas dá pra fazer um baleiro. Depois de cortado, é super simples, gente. Eu vou só colar ele aqui, ó, na frente do baleiro, tá? Porque dá certinho, ó. Como se fosse a cartela, do bingo, tá? Então, eu colo de um lado e do outro. E eu tô colando pra ele ficar em pezinho mesmo. Eu acho bem bonitinho ele ficar deitado, mas se ele tá vazio, ele nunca dá certo, gente. Mas se eu quiser arrumar ele assim na mesa também não tem problema, que os ombros fiquem de lado, mas eu tô fazendo ele mais assim. Aí com a fitinha, né, que é a washi tape, eu vou estar colocando ela na tampinha. Ó. Tá? Então, eu vou colocar ela assim na tampinha. E agora, gente, é só colar as pecinhas de bingo. Então, eu vou colar assim, ó. Você cola um assim. E a outra você cola como se fosse por cima. Então, eu vou colar logo as duas aqui, ó. Uma de um lado e uma do outro. Assim. E essas outras duas aqui, ó, vem fazendo o charmezinho aqui, como se tivesse a pecinha por cima. Assim. E assim, tá? Ó. E fica dessa forma aqui. Então, essa vai ser a caixinha, né, que vai representar o bingo. Eu fiz apenas 3 unidades desse baleiro também, tá? Eu gostei bastante do resultado. Então, pessoal, esse foi mais um vídeo de preparativos do canal, né? Da festa no tema cassino. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aí seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Se você já é inscrito, muito obrigada. Beijo grande. Tchau!